Questa non è proprio chi. Eu vou falar porque eu sou a dúvida. Eu vou falar pro meu amigo. Eu agora eu vou profetizar em nome do Senhor. Que eu vou falar, a casa vai lotar. Deus vai honrar, Deus vai exaltar. Oh glória, aleluia, meu Deus. Acredita que quando eu estava vindo para cá, quando eu virei a rua para subir aqui, é meio difícil. Eu estava ali na porta, dentro de um monte de lugar para parar aqui. Olhei um fio lá na esquina. Voltei, depois parei o carro. Agora eu vou contar para você. Porque quando eu subi, eu tive uma visão. Eu via tanto carro parado aqui em frente, que eu peguei e passei reto. Falei, vou fazer um balão para achar o carro. Aí quando eu fiz o balão para achar o carro, aí eu vi que não tinha nada. Falei, o que é isso? Eu só não vou esse carro que você viu. É o povo que eu vou trazer para essa casa. Eu vou dar a cena. Eu levo. Deus falou assim, vai ter contra um. Ele mandará a cena. Eu levo. Aleluia. Deus falou assim, vai ter contra um. Porque Deus falou assim para mim, oh meu Deus. Daqui vai ser o mundo. Isso daqui vai ser o mundo. Vou mandar a vaca lá pra cima. Meu Deus. Meu Deus, Deus tá falando meu filho aqui. Vou mandar a vaca lá pra cima. Porque eu tô olhando nesse lugar. Eu já tô vendo aqui um altar. Deus tá dizendo, se prepara, vaca. Porque o altar vai ter que construir. Eu vou fazer tudo acontecer. Eu vou lá mandar a vaca agora. Meu Deus. Deus, como que vai ser isso? Meu Deus, aleluia. Deus falou pra mim não se preocupar. Porque eu vou trazer vidas para ajudar. Eu vou ajudar. Ele manda a vaca. Deus falou assim pra mim, fala pro meu servo. Oh glória, aleluia. Que eu vou tornar este lugar, oh glória, um ambiente cheio da glória, aleluia. E essa ligeira vai ter que saber que eu sou o Deus dessa casa. Porque tem vida. Tem gente que não acredita no ministério. Deus falou pra mim, com aquele baixo das minhas asas.
lugar. A minha casa sentirá o que o altar vai sentir. Meu Deus, assim diz o Senhor nessa noite, em nome do Senhor Jesus, não se afaste.